Depois disso tudo que vocês acabaram de ver, e não foi pouca coisa, bora falar com eles. Não, pois. Quer falar? Ia ficar muita coisa. Falar assim, ó, escolhe uma cor. Vou falar, então vou levar o preto. Agora puxa fio de tudo que é jeito, que eu vou pra levar. Sem aplausos, sem aplausos. Sem, por favor, gente, desculpa. Sem aplausos hoje, por favor, porque é muito bonitinho quando vocês me recebem assim, quando vocês encerram qualquer dinâmica com aplausos. Eu não quero que isso se confunda com este momento agora, que não tem nada de bonitinho. Nós chegamos no limite, né? Nós chegamos no limite. O que a Lady fez de jogar as roupas do Davi na piscina não pode se repetir. Esse tipo de exagero não pode se repetir. Nós chegamos ao limite. As vinganças que o Davi ameaçou fazer poderiam passar muito do limite. Então, chega, basta, tá bom? Onde isso vai chegar? O negócio foi escalando de um jeito que... Esse não é o BBB que a gente quer ver. Esse não é o BBB que ninguém quer ver. Vamos abrir o jogo aqui? Ninguém espera que vocês vivam em paz, numa colônia de férias, durante 100 dias. Vocês já foram espectadores, já estiveram do lado de cá. Vocês sabem que o pessoal curte quando tem uma treta e tal. E tá tudo certo. Mas até isso tem limite. Tudo tem limite. Concordam? Sim. Sim. Ninguém quer arriscar fazer uma besteira, né? Então, ponto final nessa história, por favor. E eu volto daqui a pouco pra gente retomar o jogo do jeito que ele deve ser jogado. Até já. Eu tinha perguntado, exatamente. Mas como eu entendi também. Tudo bem, eu fui indo.